O Punktoberfest ele tem 12 anos já. Essa é a 12ª edição. Não são 12 anos aqui no Hangar, mas aqui no Hangar deve ser o sétimo ou oitava edição. 2009 não foi em São Paulo, e de lá pra cá praticamente todos os anos foram aqui no Hangar. Tinha essa parceria com o Alemão, com a Silmado, com todo o pessoal, todo ano a gente faz aqui. Já fizemos um dia, fizemos dois dias. Esse ano, por ser o último ano, a gente falou, vamos encerrar fazendo uma festa grande. Praticamente eu fico bem feliz de ter dado certo nesses 12 anos de festival. Esse ano a gente tem 11 bandas, só que a gente teve ano com 4 bandas, então acho que mais de 50 bandas deve ter passado. Esse ano é a nossa última edição aqui no Hangar. Se é a nossa última edição de verdade, não sei, a gente vai descobrir lá em meados do ano que vem. Se você ver um flyer, você vai descobrir que não foi a última edição, porque hoje eu também não sei se essa é a última edição. A gente sempre quis trazer para o evento bandas que sejam da nossa realidade. Independente de ser uma banda que tenha muito público, pouco público, muito conhecida, pouco conhecida, de São Paulo, de fora, estrangeira, bandas que tenham uma realidade, assim, semelhante à nossa, que gostem do rock, que queiram fazer alguma coisa, que não é uma galera que fica acomodada, tipo, ó, vou ficar sentado no sofá esperando cair do céu alguma coisa. O pessoal que corre atrás das coisas, independente se é uma banda famosa ou não. Pra mim, particularmente, o Hudson faz falta todos os dias. Assim como o Val comentou, que o Val acompanhou o Hudson há muitos anos, quando ingressou no Cólera, né, Val? Então, não vou dizer que é a todo momento, mas é quase todos os dias. Porque eu convivi com ele durante 3 anos, entre produções musicais, viagens, estudos. A gente consegue amenizar essa falta e essa dor através dos shows. Que a gente viaja para o leste, oeste, norte, sul do país, a gente vê a galera curtindo o som. E, pô, isso dá um ânimo, uma força pra gente continuar. Eu conheci o Hudson, eu tinha 14 anos. 13 para 14. Então é um companheiro da vida inteira, né, cara? Então, a partida dele, esse é o instante que ele começou a fazer falta nas nossas vidas. Assim, o Cólera, ele existe exatamente por ter sido criado por ele, mas com a energia de todo junto, né? Então a gente sempre compôs junto, sempre trabalhamos juntos, criamos e viajamos. Fizemos tudo junto, então, pô, é um cara que sempre fez falta, que essa falta aí, felizmente, a gente consegue estar suprindo de uma forma bastante legal aí, com a presença dos novos companheiros, porque da família Cólera a gente leva muito a sério isso aí, sempre levamos, desde a época do Hudson, e até hoje, e pra sempre, irmãos e sempre juntos aí. Por que que a gente mantém a banda viva até hoje? É exatamente por isso, porque nós temos o que dizer para essas pessoas, para os jovens, as pessoas que não gostam ou por qualquer motivo se incomodam com o Cólera sem o Hudson, pode ter certeza de uma coisa: ninguém mais do que nós gostaria de ter o Hudson no palco. E nem por isso a gente vai deixar de levar essa mensagem para todos. Tristeza total. Nesses últimos 3 anos foi muito importante, está sendo muito importante. Como a segunda, para mim, como se fosse a minha segunda casa, né? Uma casa que, né, que toca esse tipo de som que a gente gosta, tal, né? Mais de 40 anos que existe o punk e uma casa dessa vai fechar, por quê? Por que que a nossa Secretaria de Cultura não segura isso aí, algum empresário da música? Tem criança que hoje em dia nem sabe. Eu já fui até chamado de ladrão, um menino de 5 anos. Ô, tio, você é ladrão? Eu não sou ladrão, sou punk, mas porque você anda com roupa de ladrão? Tem gente que não sabe, né? Por isso que você tá falando que precisa de mais gente para divulgar, né? Pra uma criança de 5 anos não pensar errado. Deve ser o 33º, só aqui. Mas nos shows mais de punk, né? Nos de hardcore também venho. Até nos de mela cueca também tive aí. Você sabe o que é mela cueca, né? Ela tira a mina pra dançar. Tem de tudo. Sendo punk, pode ser qualquer coisa. As bandas nunca podem parar.
um lugar pode fechar, mas as bandas não podem parar. Faça nós mesmos, faça, né?